Sua companhia, vem fazer uma visita com toda sua companhia, trazer vida e saúde para toda sua família, vem trazer vida e saúde para toda sua família. Senhora, dona da casa, abre a porta da morada. Senhora, dona da casa, abre a porta da morada. Pode acender essa luz de uma forma abençoada. Se você está ouvindo, dá um passo e vem cá. Se você está ouvindo, dá um passo e vem cá. É o segredo oriente, que hoje vem te abençoar. É o segredo oriente, que hoje vem te abençoar. Os três reis em sua mão, avistou quem eu queria. Os três reis em sua mão, avistou quem eu queria. Boa noite pra senhora e pra toda sua família. Boa noite pra senhora e pra toda sua família. Os três reis vêm chegando com a bandeira em vossas mãos. Os três reis vêm chegando com a bandeira em vossas mãos. E aqui na madrugada vai derramar a atenção. Hoje aqui na madrugada vai derramar a atenção. Segurando essa bandeira, o momento a recordou. Segurando essa bandeira, no momento a recordou. É você, o esposo amado, que pro céu Deus já levou. É você, o esposo amado, que pro céu Deus já levou. Era um grande folião que vós Deus então chamou. Era um grande folião que então Deus o chamou. Ele está hoje na glória, perto do nosso Senhor. Ele está hoje na glória, perto do nosso Senhor. Os três reis que pegam perto, onde passará a bandeira. Os três reis que pegam perto, onde passará a bandeira.
apegou nossa bandeira, com muita, muita alegria, apegou nossa bandeira, nessa hora de alegria, os três reis do Oriente, vai lhe dar saúde e vida. Os três reis que abençoa, seu maldoso coração. Os três reis que abençoa, seu maldoso coração. Qual será iluminado, é do Pai da salvação. Iluminado, é do Pai da salvação. Vem também pedir oferta, nessa hora verdadeira. Vem também pedir oferta, nessa hora verdadeira. Pois será o santo dessa bandeira, pois será recompensado o santo dessa bandeira. Agradeço a sua oferta, meu amigo e meu irmão. Agradeço a sua oferta, meu amigo e meu irmão. Onde passar a bandeira, agora pra outras mãos. Onde passar a bandeira, agora pra outras mãos. Agora nesse momento, nossa bandeira, agora nesse momento, pega nossa bandeira, os três reis abençoados, o Senhor, família inteira, os três reis abençoados, Senhor, a família. Bandeira foi uma boa virtude. Recebeu essa bandeira, foi uma boa virtude. Santos reis que te abençoa e melhore sua saúde. Santos reis que abençoa e melhore sua saúde. Também peço sua oferta para nossa companhia. Também peço sua oferta para nossa companhia. Pois será recompensada tudo que bom em sua vida, pois será recompensado o que for em sua vida. Os três reis estão lhe chamando com a família inteira. Os três reis estão te chamando com sua família inteira. Pra ajudar a rezar o terço na chegada da bandeira. Pra ajudar a rezar o terço na chegada da bandeira. Nós contamos com vocês, nós
estrada da folia, nós contamos com vocês. Na chegada da folia, estão todos convidados, vocês e sua família, vocês todos convidados. Vocês e sua família. Viva Sano Reis! Viva dona da casa e a família! Viva!